Salve, gordinhos e gordinhas da família, todo mundo com vocês começando mais um vídeo. Olá. Vamos continuar fazendo o que o YouTube pediu, né? Que é aquele negócio de deixar o comentário, o like no começo. Então já deixa o like e qual que é a palavrinha? Surpresa. Então comentem surpresa aí nos comentários. Se inscreve no botãozinho vermelho, assina o sininho também, que eles pediram pra vocês assinarem o sininho, que só assim vocês vão receber os vídeos. As redes sociais estão aparecendo aqui também, né? Sim. Os links estão na descrição lá, isso foi no Facebook ou no Instagram. E... agora que você explica onde fica tudo, onde, o que as pessoas têm que fazer, agora me explica uma coisa. Cadê minha cama, meu edredom e minhas 10 horas de sono? É, galera, são o quê? 6 horas da manhã? Menos de 6 horas da manhã, 5 e alguma coisa. Tá um nojo isso. É que a gordinha tem uma consulta marcada hoje, então a gente vai fazer algumas coisas por aí. E é isso aí. Pra quem não sabe, muçulmanos geralmente acordam na hora do nascer do sol pra orar. Mas eu acordo e depois volto pra cama. Eu não fico acordada igual fiquei hoje. Você dormiu um pouquinho. E eu que nem dormi. Um pouquinho. Mas eu não dormi. Pois é. Gordinha veio numa médica para mulheres. Uma ginecologista. O que que faz? Não sei, explica pra mim. Te explico depois, querida. Ela não quer falar porque é muito pessoal. A gente chama a sua mãe no Skype e ela te explica. Eu acho que a mulher não gosta de falar muito disso, é muito pessoal. Mas é pessoal, amor. É melhor a gente não falar, né? Mas ela sempre faz isso todo ano, e uma, duas, às vezes três vezes você vem aqui, né? É. Normal, de toda mulher. E vamos ver o que, que vai ser hoje aí. Vai daqui a pouco vir uma papelada chata pra ela fazer. E hoje você vai mudar seu sobrenome aqui, né? Sim, do meu nome de solteira pro meu nome de casada. Porque antes ela não conseguia mudar, porque ela não tinha aquele documento que a gente fez do estado. Então agora ela consegue porque tem o documento, né? Exatamente. Eu esqueci de falar uma coisa. E antes que pergunta, não, ela não está grávida. Na verdade tá, de um, né, um ovo de Páscoa. Que, né, de tanto comer Jesus, chocolate. Eu não estou grávida. Não, não tá. É, fiquem despreocupados. Tem muita gente achando que você está grávida. Outras falam que você está uma gordinha fofa. É, eu tenho uma amiga que tem um canal, o nome dela é Fabiola Oliveira. E ela sim tá grávida. Ela tem um canal sensacional aqui no YouTube. Oi, Fabiola. E olá. Parabéns, hein, mamãe. E ela está esperando a chegada de um fofolão, ou uma fofelona. E ela postou uma foto hoje no Instagram dela, pessoal, de... hoje não, recentemente, da barriguinha dela, que tá bem fofinha e tal. Eu vi a barriguinha, eu falei pra ela, querida, a minha barriga tá sempre assim. Você quer um igual agora? Não. Também não. Tá muito cedo. É, gente, a gente tava numa clínica e tal, era só algo tão simples e olha onde a gente veio parar. Demos até um rolê de ambulância. O que aconteceu, gordinha? Então, desculpa não gravar, gente, mas gravar dentro de uma ambulância quando você não sabe se vai morrer ou não, já não é tão conveniente, né? Eu desmaiei, estou com dor no peito, estou muito mal, eu ando desmaiando com frequência há 2 meses, mais ou menos. Achávamos que era labirintite, mas já não achamos mais. E não sabemos exatamente o que está acontecendo, então estamos aqui nas emergências pra saber e pra tentar resolver o problema. Galera, foi do nada. A gente tava lá já marcando os bagulho pra ela só fazer o exame de sangue e tal. E do nada, bum! Parecia, tipo, desliguei a luz e caiu no chão. E já aconteceu algumas vezes assim. E a gente achou realmente que era labirintite. E agora vamos ver o que o médico vai falar. Já fez todos os exames aqui. Tá ligadinha ali na maquininha. Já tirou sangue e tal. Enfim, tem duas coisas, né? Que ele falou que pode ser. Sim, ele falou que pode ser algo do coração ou algo do cérebro.
Se for do cérebro, seria algo do gênero de epilepsia. Então vamos aguardar aqui, que a gente ia fazer outras coisas ainda. Vamos ver se a gente vai fazer, não sei se a gente vai fazer mais. Quero comer. Quero almoçar e jantar. A minha mulher está no hospital, na cama, no cocô, tipo, lascada, e ela só pensa em comida. Mas vamos aguardar aqui e ver o que o médico vai falar. E esperamos que seja nada grave, né? É, gordinha. Pois é. Pois é, né? É mais uma temporada de hospital. Pois é, bem bacana. Mas dessa vez, realmente tivemos progresso e descobrimos algumas coisas importantes. Gordinha, já almoçou? Sim, bucho cheio. Porque tem um marido muito exemplar, né? Um marido que cuida. Mas agora sim, a gente vai explicar pra vocês tudinho, né? O que aconteceu. Uhum. Não gravamos ambulância porque não deu, não gravamos no momento que não deu, porque, galera, foi muito assim, né? De repente. A Abby, lá no consultório que a gente tava, que vocês viram aí no vídeo, ela desabou, como se estivesse desligando ou tirando, desligando a luz geral de um prédio ou de uma cidade. Eu tinha terminado a consulta, eu comecei a passar mal no meio da consulta. E aí eu saí e eu tava conversando com uma enfermeira pra marcar mais uma consulta. Eu só lembro de ter ficado em pé e eu tava falando. E a próxima coisa que eu lembro é do momento em que eu acordei. Aparentemente eu caí no chão e desmaiei completamente. Acordei e tinha um monte de enfermeiras ao meu redor. Tinha alguém atrás de mim, eu não sei quem era você? No começo era eu, depois chegou uma moça pra te ajudar. Ah, tá. Que elas falaram, deixa que a gente ajuda, que a gente é enfermeira, a gente sabe o que tá fazendo. Eu lembro que tinha minha mãe lá, tinha um monte de enfermeiras, cara, um monte. Sério, eu nunca vi algo assim. Apareceram, foram acho que umas 8 ou 9 mulheres pra ajudar a Abby. Uhum. E rápido, foi muito rápido. E ela foi lá, tirou o sangue porque tinha que tirar, e depois chamaram uma ambulância. E no começo eu tava com muita vergonha e, na verdade, eu não queria chamar uma ambulância, eu queria ir pra casa. Teimosinha. É, mas todo mundo falou, olha, Ali, não é normal cair no chão e você tá com dores no peito. Eu tava com dores no peito, você tá muito zonza, eu tava. Você precisa ir no hospital pra ver o que tá acontecendo. E se você for de ambulância, você vai chegar lá mais rápido. Foi tudo muito rápido, mas aí a gente chegou no hospital. E aí? Bom, pra explicar melhor, eu ando tendo problemas e eu ando desmaiando com muita frequência há 2 ou 3 meses. E nós achávamos que era labirintite. Sim, e eu meio que ignorei, eu não corri atrás de atendimento médico porque eu tava com vergonha, como eu disse. Eu não gosto de chamar atenção, sabe? Eu gosto de ficar na minha, sabe? Por favor, gente, fala nos comentários que ela tem que correr atrás sim, porque ela é muito teimosinha. Afinal, eu fui no hospital, fizeram um monte de testes e exames, tiraram tanto sangue, meu Deus do céu. Você tirou sangue, o braço dela aqui assim, gente, ela não pode mostrar, mas o braço dela aqui assim tá com 2 bolotas roxas. Na verdade, bolota preta. É, já tava roxa, virou preta. Ela tirou sangue, ela fez outras coisas lá do coração, e você foi de cadeira de rodas fazer o quê? Fui, não é imagem de ressonância magnética, mas é um exame parecido com esse exame. Eu esqueci como se chama, mas é algo parecido com a imagem de ressonância magnética. É o mesmo tipo de máquina, a mesma coisa. E fizeram isso na minha cabeça pra ver se eu tinha tumor, algo assim, no cérebro. E viram se ela teve ataque cardíaco? Não era, né? Não, não era. Depois de fazer tanto exame, eles conseguiram diagnosticar algumas coisas. Depois de 4 horas lá no hospital. Nós descobrimos que eu tenho pneumonia. E eu tava com falta de ar há alguns meses. Eu tava bem fraca, na verdade. E eu não falei nada pra ninguém. Não, e tipo, a gente achava que isso era diminuição dos remédios, que também era, tipo, coisas da labirintite. Então... Mas o falta de ar, eu sabia que era algo diferente, mas eu não contei. Então, por favor, nos comentários, Abby teimosinha. Também descobrimos que eu estava desidratada e com falta de sal no organismo. Eu estava comendo tão saudável, tão light, gente, que eu cortei o sal. E por causa disso, o meu corpo não estava retendo água.
Sol ajuda na retenção de líquido. Em quantidades grandes, isso enche o corpo, faz muito mal. Mas em quantidades pequenas, em moderação, realmente é necessário. Então, tu põe o sal na comida novamente, tô comendo coisas com um pouquinho de sal. Não tô exagerando, mas tô põendo de novo na alimentação. Eu também tenho que beber muita água e bastante Gatorade também, porque tem sal, tem açúcar. E pra nutrir, né? Sim. Agora a gente tá com uma consulta pra sexta-feira, que eu falei pra vocês, do médico de cardiologista, porque falaram que pode ser algo do coração também. Sim, me encaminharam para um cardiologista, assim, rapidamente, e falaram, nós já mandamos os papéis pra lá, liga pra lá, marca a consulta. Aqui, quando você precisar de um especialista, geralmente demora meses pra arranjar a consulta, pra vocês terem noção de como eles estão achando a minha situação com possibilidade de ser grave. Eu consegui arranjar consulta pra sexta-feira e eu liguei na quarta. Então foram. Eu só tô tendo 2 dias de espera, que já é um milagre. E sendo que eu desmaiei e estou desmaiando com frequência ultimamente, eles me diagnosticaram com síncope. Eu já tive isso quando eu era criança. Eu não faço ideia do que seja isso. Basicamente, síncope é o que eu tenho, é desmaiar com frequência. Agora, o que nós temos que saber é o porquê disso. Síncope é apenas uma palavra formal dos médicos para descrever. Ela desmaia frequentemente. Ter acontecido isso foi bom, porque assim ela foi obrigada a ir. E agora eu espero que ela mude isso, que agora vá que se precisar e fale se precisar. Não é Sim. mesmo? Eu estou com... Eu ainda tenho receio de falar que quando eu tô mal. Tipo, ele às vezes pergunta, amor, você tá com condições de fazer tal coisa? E eu mesmo estando basicamente na merda, eu falo, sim, tô com condições, amor. E então, eu, nova regra. Aí. Nova regra. A cada vez que você não falar o que tá sentindo, é menos um chocolate. Amor, eu tô zonza e... Posso ter meu chocolate agora? Por favor? Quer ter? Mas foi bom ela ter desmaiado lá, porque assim a gente descobriu que ela tava com pneumonia, pelo menos, né? Sim, eu já estou tratando isso, eles me passaram um antibiótico bem forte, e estou tomando esse antibiótico 2 vezes ao dia. E a única coisa chata desse antibiótico é que eu não posso comer produtos de leite, produtos à base de leite, 2 horas antes ou depois de tomar o comprimido. Eu tenho 8 horas do dia em que eu não posso comer queijo, leite, essas coisas. E eu fico muito triste por isso, porque eu amo queijo. Então aguardo os próximos episódios disso, que a gente vai estar mostrando em breve a gente no médico e tudo mais. Mas gordinha, qual que é a hashtag pra quem assistiu o vídeo até aqui, deixar nos comentários. Você não vai falar nada. Hashtag Força Abby. Oh, obrigada. E não se esqueça de deixar aquele grande like, compartilha, comenta, se inscreva aqui também, ó, no logozinho que a gente tá rumo a 30 mil inscritos e também ativem aquele sininho pra tá recebendo os vídeos. E estão aparecendo os 3 últimos vídeos aqui na tela. Por favor, vão lá e assistam. Assistam mesmo, porque os 2 não passaram até agora de 1000 visualizações. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Misturado. E tchau.